Olá, meus amores e meus amores, minhas amigas e meus amigos. Tudo bem com vocês? Eu sou melhor do que mereço, graças a Deus. Espero que com vocês esteja tudo bem. Pra quem não sabe, meu nome é Eva, da cidade de Patinga, Minas Gerais, do canal Criatividade de Eva Vlogs. Para quem sabe, a mesma coisa não muda nada, nossas visitas estão indo embora, é chegada a hora da partida. É chegada a hora da partida, eles vão deixar saudade. Aqui é o Lucas, tá aí. Ô Lucas, você gostou do passeio? Ah, gostei. Volta mais vezes. Vai voltar mais vezes? Vai. Volta, né? Já tem data, né? A Alice está aí. Gostou do passeio, Alice? Mais de 10 anos que não vinha, né? Mais de 10 anos. Não, não chega mais. Vai fazer 10 anos que vem. Meu querido, tá aí, ela vai me deixar também, meu querido? Tô indo embora pra Vitória. Tá indo embora? Vai dar. Aqui, dá pra falar mais. O que que vocês gostaram mais aqui? Eu gostei bastante das cachoeiras. Gostou das cachoeiras? De nós mesmos não gostou, né? Gostei sim. Ah, tá. Gostou, né? Cachoeira e vaca atolada. Ah, gostou da vaca atolada? Você? Vou fazer de novo quando vocês vierem, ué. Então, minha gente, aqui é a estação Intendente Câmara. Meu querido aí, o que, é que você tem a dizer? Nós... Que dia que nós vamos? Vai virar não, Mas depois eu vou fazer, vocês voltar, vou fazer mais caprichada. Com cebolinha verde. E com salsinha. Você gosta de coentro? Eu gosto de coentro. Então, minha gente, aqui tem muita gente aqui na estação para viajar. Eu não posso mostrar porque não tenho autorização, né? E nós estamos aqui esperando o trem, estação, entendendo. O que você está falando aí, meu querido? Nós vamos viajar também? Que dia? Hã? Que dia que nós vamos viajar? Se você viajar, eu também viajo. Você sabe, né? Eu vou viajar pro céu. Não, pro céu não. Não, pro céu nós vamos, mas é... Última coisa que nós vamos pro céu. Fala aí, meu querido. Nós vamos Deus viajar. Sabe. É, Deus sabe, né? Não Deus... sabemos de nada, não sabemos do dia de amanhã. Deus sabe de todas as coisas. É isso mesmo. O que Deus tiver no nosso alcance, Deus permitir, nós estamos aí. Então tá bom, gente. Vou mostrar mais um pouquinho da estação para vocês. Vocês é. Tem mais. Aí na hora que você estiver saindo do trem, aí eu faço um vidinho lá. Mas eu acho que eles não deixam a gente passar pra lá, não. Vamos ver. Então tá bom. Nós estamos aqui, estação Intendente Câmara. Intendente Câmara de Patinga, Minas Gerais. Intendente Câmara. Daqui a pouco, dentro de poucos minutos, tá fechado aqui, é grade. Dentro de poucos minutos, o trem vai estar sendo aberto o portão aqui e nós vamos poder sair. Lá fora. Eu não sei se vocês vão deixar acompanhando de entrar lá. E está. Aqui uma foto aqui de uma ponte. Isso fica no trajeto, entra aqui. E Vitória, não sei aonde que é isso aqui, não. Não tem nada ali mostrando, falando. E eu vou mostrar. Eu vou abrir aqui. Tem 1195. Eu não sei que número quer dizer aqueles ali. Eu vou virar aqui para vocês me verem. Oiê, aqui é a Eva da cidade de Patinga, Minas Gerais. Deus abençoe vocês, fiquem com Deus. Beijo! Canal Criatividade Eva Vlog. Beijo! Vou virar só para poder desligar.